지금 아까 본다. 나이스 앞이도. 여보, 지금 고맙고 해줘. Abruxa vive pra sempre. A bruxa vive pra sempre. Cindy, o que significa? Cindy! Eu não sei. Onde ela tá? Cadê o corpo? Eu não sei. Por aqui. Vem. Vem. É você que eles querem. Se prepara pra correr. Não, Cindy, não! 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 Não!